eles eram 22, desses 22 não compareceram. Isso aí finalizando a eleição não aqui do conselheiro Leandro Marques Santos, gerente de cultura, Marconi do Jardim Botânico, Alessandra Lema aqui pros candidatos. E Valdeires. Acompanhando aqui. Aí o Guilherme, conselheiro, tem que ficar aqui embaixo. Ele não compareceu, então vamos lá. Conta comigo aí, Leandro 1, Marconi 2, não, né? Aí não, 2, Paulo 3, Valdeires 4, Guilherme 5, Aderivaldo, Altina e Vera. 8. Justamente as 8. A gente vai cancelar, assim, fazer um X para invalidar essas fotos. Não sei se é de resultado. Ela vai estar no processo, aí, tá? Você faz um X? Faça um X. Como que a gente tem que fazer isso aí, agora vai para a abertura da caixa aqui para ver, tá, quantos votos essa tem. Essa daqui é a apuração dos votos. Aqui eu vou colocar o horário que a gente vai iniciar, que é agora. 1h09, já vou até colocar no pé. Então, eles vão fazer aquela caixinha que fecha 5. Eu vou contar na frente de vocês, depois vão conferir, a gente vai conferir com o que eu fui falando aqui. Vocês podem acompanhar, é isso aí, tá? Vamos agora abrir na caixa. Lacrada aí, Alessandra, abrindo a caixa. Essa caixa foi lacrada para quem chegou agora no início da manhã. Tá aqui as pessoas que atestaram pela assembleia. Pela caixa, que ela estava inviolável, que ela, na verdade, estava aberta. Ela foi lacrada pela Janice, na presença dessas pessoas que estavam aqui pela manhã. Testemunhas, né? Testemunhas. E aí a gente está abrindo agora o lacre para contar. Essa folha, esse atestado também vai estar no processo. Seis, no processo, tá? Aí, tá, todos os fotos, agora vai ser contado. É isso, Greg. Eu não mostrei os outros, então vamos lá. 3 votos, Daniel Durek, tá? Isso, ok. Sandro Santos. Belo Sandro. Sandro Santos. Daniel Durek. Daniel Greg. Sandro Santos. Daniel Greg. Coloquei. Acabou ali? Acabou. Acabou. Isso, mostrando a caixa aí, zerado. Aí a galera aqui presente, aqui acompanhando, ó, a apuração dos votos. E vamos que vamos. Vou conferir aqui, ó, todas são as fotos do... Agora a Alessandra contando os votos para conferir com a galera que está ali anotando. Ó, nós aqui acompanhando. Tá errado. É. Dez. Esse é o Daniel do Reg contando os votos dele. Para o gerente de cultura, 15 votos. Daniel do Reg. Agora vamos para o segundo candidato, o senhor Dimas, Sandro Santos, 10 votos, senhor Sandro Santos, por enquanto o senhor Daniel já considera o gerente de cultura, da lista tríplice do Jardim Botânico, 10 votos, agora vamos para... Dimas. O senhor Dimas, quantos dois votos? Votos? Dois votos, senhor Dimas. Confere. Francis, e o senhor Francis, um voto. É isso aí. Finalizado a apuração do gerente de cultura do Jardim Botânico. Parabéns. 36 eleitores. A todos. A gente teve 28 votos válidos aqui conferidos. E 8 pessoas não compareceram, não procederam o voto. É isso aí. Então, primeiro lugar na lista triste como mais votado, Daniel Dureg, com 15 votos. Segundo lugar, Sandro Santos, com 10 votos. Terceiro, Dimas, com 2 votos. Esses 3 vão compor a lista triste, tá? Daniel, Sandro e Dimas. Então, aí encerra a eleição. Lembrando que
A lista ela é composta pelos três mais votados, mas a escolha do administrador não é conforme o número de votos. É a critério dele. Mas ele, no início da reunião, garantiu que iria sentar com cada um, conversar e depois decidir qual ele escolheu, tá bom? Ok, então se encerra, desse encerrado? Esse processo todo que começou em junho, ele tem um processo ser registrado no GDF. Esse processo é de domínio público. Quem quiser depois pode acionar o conselho, pegar o número do processo. Se quiser referendar a eleição, vai ter um dossiê lá de 1000 e poucas páginas. E é isso. Essa eleição se encerra por ação aqui, mas ela se efetiva mesmo dia 30 de dezembro. Próximo. Com a entrega oficial da lista tríplice ao administrador. Ela é a primeira referendada pela reunião do conselho, que vai acontecer nessa terça. É isso dia aí. Dia 28, segunda, dia 27, segunda-feira. Então, se dá para encerrado? Encerrado. Então está encerrado. Daniel aqui agradecendo as pessoas. Organização, né, pela... Vocês fizeram todo esse trabalho que vocês tiveram, né, a organização. Muito a Alessandra, que sempre se dispôs, né? Não tinha dúvida, ela sempre se dispôs a nos ajudar, a administração também, o amigo Sandro também, que está com a gente nessa luta legal, Sadi, todos os outros, a galera que voltou na gente, que vieram, Joel, você também, o Jornal Mangueirada, valeu!